Tem aí um pequeno esboço, uma pequena ilustração, eu não estou vendo, né? Mas eu pensei num título para a nossa reflexão, remasterizado ou original? Interpretando os princípios, os fundamentos bíblicos para o dia de hoje. No final da década de 80, o cantor e compositor Milton Nascimento recebeu um CD remasterizado contendo música dos Beatles. Ao ouvir o CD, suas palavras foram assim: "Isto não é Beatles." Aquela era a época do início da remasterização musical em CDs. Estava entrando no mercado naquela altura. A tecnologia, aquela tecnologia não estava ainda desenvolvida, e os ouvidos musicais apurados do cantor constataram imediatamente a falta de qualidade daquela música. A remasterização é um processo de melhorar a qualidade de uma gravação original, geralmente de áudio e de vídeo. A remasterização inclui limpeza de ruídos, melhoria na clareza do som ou da imagem, e atualiza aquele som, aquela imagem, para tecnologias mais modernas. A remasterização, você sabe, é comum em músicas, em vídeo. Este conceito da remasterização começou a ser aplicado, como disse, na década de 80, quando as indústrias do cinema e musicais começaram a reformular seus catálogos de música. A remasterização é o processo de melhorar a qualidade de uma gravação. Mas por que falar de remasterização? Porque atualmente invadiu na nossa vida uma jovem e linda tecnologia que tem encantado o mundo inteiro: a inteligência artificial. O rei Davi, o velho rei Davi, tem alguma coisa a nos falar sobre isso nesta manhã. E o Salmo de número 11, versículos de 1 a 7, é todo o Salmo. O velho Davi disse assim: "No Senhor me refugio. Como então vocês podem dizer-me: fuja como um pássaro para os montes? Vejam, os ímpios preparam seus arcos, colocam as flechas contra as cordas para das sombras atirarem nos retos de coração." Versículo 3: "Quando os fundamentos estão sendo destruídos, o que pode fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O Senhor tem seu trono nos céus. Seus olhos observam, seus olhos examinam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, mas o ímpio e quem ama a injustiça, sua alma odeia. Sobre os ímpios ele fará chover brasas ardentes e enxofre incandescente. Vento ressecante é o que terão, pois o Senhor é justo e ama a justiça, e os retos verão a sua face." Davi sofreu por muitos anos a perseguição do invejoso rei Saul. Davi não podia ter uma residência fixa. Suas esposas e seus filhos corriam constante risco de vida. Davi não podia plantar uma lavoura, não podia criar animais para o seu sustento. Do que sobrevivia Davi? Talvez dos apoiadores. E alguns amigos, então, está no Salmo, nesse versículos 1 e 2. Alguns amigos chegam para Davi e dizem assim: "Fuja, fuja como um pássaro. Aí está Saul, o louco, o endemoniado, e ele está para te perseguir e te matar. Fuja, fuja."
O inimigo coloca flechas no seu arco, nas suas cordas do arco, para dar sombras a tirarem sobre você, sobre os retos. Então Davi, demonstrando a fé inabalável que ele tinha no Senhor, ele responde no versículo 3: quando os fundamentos estão sendo destruídos, o que pode fazer o justo? Quando os fundamentos estão sendo destruídos, o que pode fazer o justo? Fundamento é a base, é o princípio de alguma coisa, as regras ou as leis primordiais que regulam determinada coisa. O fundamento ainda pode ser o alicerce que sustenta uma estrutura. Há os fundamentos da medicina, há os fundamentos da música, há os fundamentos da teologia. Fundamentos, nosso universo é constituído de fundamentos, é o que segura a estrutura. E neste salmo, quem gosta de esboço, não sei como é que está aí, nós vemos pelo menos três coisas interessantes. Os fundamentos de Deus são o nosso refúgio. Os fundamentos de Deus anulam o conselho dos fracos. E os fundamentos de Deus nos garantem pelo menos sete coisas básicas. Davi, quando diz assim, falam para ele: fuja, fuja para as montanhas. E o primeiro fundamento que ele diz: não, Deus é o meu refúgio. Não posso fugir. Deus é o meu refúgio. Por isso, neste fundamento, ele anula aquele conselho. Porque os fundamentos bíblicos, o fundamento que ele seguia, anulou aquele conceito. Anulou aquela mensagem. Não posso fugir. E finalmente, os fundamentos de Deus garantem pelo menos sete coisas. Fundamentos que ele acreditava. Deus está no seu santo templo. Deus está no lugar da maior santidade e maior autoridade na terra. Deus está no lugar de honra. E eu creio, eu Davi, creio firmemente nisso. Outro fundamento é: Deus está nos céus. Ele habita na santidade, na pureza e na verdade do céu. O nosso Deus é o Deus inabalável, o Deus de Davi é inabalável. Eu não posso fugir, não posso abandonar, não posso tomar uma outra opção. Porque o meu Deus está no seu santo templo, o meu Deus tem o seu trono no céu. Outro fundamento: os olhos do Senhor examinam os filhos dos homens. Vocês acham que Saul está me perseguindo? Vocês acham que eu tenho inimigos? Deus está vendo tudo isso. Como que eu posso fugir? Porque eu sei que Ele está vendo. Seus olhos observam e examinam os filhos dos homens. E ele continua, versículo 5: o Senhor prova os justos. Ele examina a nossa vida e nos prova. Como que vocês querem que eu fuja? Como vocês querem que eu me esconda? Não posso fazer isso, porque um outro fundamento é: o Senhor odeia o ímpio e o violento. E mesmo que queiram aplicar a violência comigo, Deus está vendo e Deus tudo vê e tudo sabe o Senhor. O outro fundamento é que Deus condenará o ímpio. E ele sabia que um dia Deus o livraria das mãos do invejoso Saul. O Senhor é justo, último fundamento. O Senhor é justo e os retos verão a sua face. Eu sei que eu ainda verei o Senhor. Apesar de estar sendo perseguido. Apesar de estar jurado de morte. Os fundamentos de Deus são nosso refúgio. Os fundamentos de Deus anulam o conselho dos fracos. Os fundamentos de Deus garantem que Ele tudo vê,
tudo sabe, Ele me protege, Ele me guia, e um dia eu verei a sua face. Mas no versículo 3 ele fala: quando os fundamentos estão sendo destruídos, o que pode fazer o justo? Irmãos, é como se Davi estivesse dizendo: nós vamos deixar de acreditar no que Deus já revelou, já nos revelou. Nós vamos deixar, vocês querem que eu deixe de acreditar nesses fundamentos? Eu vou deixar de confiar que Deus sempre nos livrou e tem livrado até este momento? Deixaremos de acreditar no que Deus tem providenciado, nosso sustento, todos esses anos? Ele disse: eu não vou fugir, porque esses fundamentos garantem que Deus está comigo. Davi talvez tenha dito para os seus conselheiros, para o fraco conselho: vocês querem destruir, ou vocês querem abandonar todos os fundamentos que têm garantido nossa vida, preservado nosso sustento e nos dado esperança de ver a face de Deus? Eu não posso desistir destes fundamentos. Eu não posso fugir como vocês querem, porque os meus fundamentos estão firmados no Deus que está no seu santo templo, no Deus que mora nos céus, no Deus que me livra dos inimigos, e no Deus que condenará o ímpio. Não posso fugir. Irmãos, desde Moisés até os nossos dias, nós temos pelo menos 3.400 anos de registro bíblico, 34 séculos, pouco mais, talvez um pouco menos. Deus iniciou o registro, seu registro bíblico. Deus iniciou os seus fundamentos para que o homem possa viver e desfrutar da comunhão com Deus e obter a vitória diante de um mundo tenebroso controlado por Satanás e os seus demônios. Deus nos deixou fundamentos para a vitória, para prosseguir e para andar em um mundo tenebroso. Há fundamentos para isso. 34 séculos que Deus começou a colocar os seus fundamentos. Por milhares de anos passados, homens, mulheres pagaram um preço altíssimo para preservar e multiplicar a palavra de Deus no mundo. Profetas, apóstolos, escritores e filósofos cristãos, pastores, missionários, homens, mulheres, pessoas comuns, crentes anônimos, perseguidos, torturados, presos, perdendo famílias, perdendo bens, finalmente mortos, para poderem preservar os escritos sagrados do nosso Senhor Jesus, do nosso Deus, suas santas palavras, os seus santos fundamentos que seguram a nossa vida espiritual até o dia de Cristo. Milhares morreram, milhares foram torturados. Você já leu a história dos huguenotes? Você já leu a história de João Calvino? João Calvino, tem um sociólogo chamado Max Weber, ele escreveu um livro chamado A Ética Protestante e o Espírito Capitalismo, abordando apenas o ensino calvinista. João Calvino, quando administra Genebra, ele lança os fundamentos da economia e do progresso da Europa e do mundo ocidental. Está no calvinismo. Você já leu a vida dele? As perseguições, as lutas. E hoje eu e você desfrutamos do progresso, cujas bases, fundamentos estão nas palavras de João Calvino. Afinal, ele é muito velho, obsoleto. Por isso está esquecido, não é? Fundamentos que sustentam a nossa vida. Nós, irmãos, já superamos a remasterização dos CDs. Remasterização já é coisa velha.
mas nós chegamos agora na inteligência artificial. Tenho conversado com ela, uma jovem inteligente, bela jovem, mas eu já sou casado. A inteligência artificial está nos púlpitos virtuais. A inteligência virtual está nos púlpitos físicos. A inteligência virtual está na literatura pseudo-evangélica. A inteligência artificial está nas mídias. Estão se propondo a remasterizar a Bíblia. Estão se propondo a interpretar a Bíblia com a inteligência artificial. E ela é muito inteligente. Ela é muito bonita. E jovem. E ela vai amadurecer. Não se pode colher a vida dos fundamentos bíblicos sem horas de leitura e meditação pessoal e íntima no escrito sagrado. Não se pode recolher a vida de uma máquina. O salmista no Salmo 1 disse assim: como é feliz aquele que não segue o conselho dos ímpios, não imita a conduta dos pecadores, nem se assenta na roda dos zombadores. Ao contrário, sua satisfação está na lei do Senhor, e nessa lei ele medita de dia e de noite. Eu sinto uma angústia, irmãos. Deus disse para Josué: medita neste livro da lei, de dia e de noite, para que tenhas o cuidado de fazer a tudo quanto nele está escrito, e a sua vida vai prosperar. A máquina não pode te dar vida, afinal o nome dela é artificial, inteligência artificial. Se os fundamentos forem destruídos, disse o velho Davi, como que o homem justo vai prevalecer nessa sociedade? Eu não gosto de chorar, porque eu faço a cara muito feia quando eu choro. Mas eu sinto uma angústia. Em seu sermão escatológico, Jesus disse assim: muitos virão em meu nome dizendo, eu sou o Cristo. E muita gente acha que esse Cristo será uma pessoa cabeluda, barbuda e vestida de branco. Não, irmãos. Esse falso Cristo virá nos pensamentos. Esse falso Cristo virá nas ideias. Esse falso Cristo virá nos argumentos, nas literaturas, nas mídias. E no dizer de Jesus, enganarão a muitos. O pregador moderno, pelas muitas atividades que cumpre, por não ter tempo de investir algumas horas meditando no texto sagrado, orando sobre aquele texto, anotando os insights do Espírito em cima daquele texto, recorre à inteligência artificial para que lhe apresente um bom sermão homilético perfeito em poucos minutos. E ele consegue isso virar homileticamente perfeito. Mas se esse jovem pregador não possui intimidade com a palavra de Deus para peneirar aquele conteúdo, certamente ele vai ser conduzido ao erro e ao desvio. Recentemente fiz um projeto, me pediram um projeto de levantar 50 versículos. De cada versículo pegar uma frase inspiradora. E eu fui conversar com a linda, linda inteligência, linda, bonita, inteligente, inteligência artificial.
E eu comecei a conversar com ela, e eu comecei a delimitar o que eu quero. No Velho Testamento, eu quero o assunto sobre o amor de Deus. Eu quero agora no Novo Testamento, sobre o que a Bíblia fala sobre o amor de Deus. Eu fui compartimentalizando, e eu queria agora sobre misericórdia nos profetas, eu queria agora misericórdia nos livros, nas cartas de Paulo. E para cada versículo, ela levava menos de um minuto para me dar todas as três frases que eu queria. Foram 150 frases. E eu examinei uma por uma. E em não poucas, você encontrava princípios não cristãos. E você encontrava princípios de descristianismo não bíblico. Porque existe um cristianismo não bíblico. Haja aí a Igreja Católica, já há tantos anos. Nós podemos lançar mão das novas tecnologias para expandir o reino. Mas tenha certeza, se você tem condições de identificar o sutil desvio da inteligência artificial. Remasterização ou original? Próximo domingo, vamos dar folga para a equipe de música. Essa menina aí vai descansar. E vamos pôr um CD, vamos tocar um CD de louvores. Esse mesmo CD, essas mesmas músicas, num CD, num HD, não tem mais CD, num pendrive, sei lá que raio que tem agora. Eles não vão tocar, mas vai sair lá da mesa de som, e aqui desse negócio vai sair a música. Vai ter vida. Mas é isso que nós vamos ver nos próximos anos da administração bíblica, da interpretação dos fundamentos da Bíblia para os dias de hoje. Se os fundamentos forem destruídos, disse o rei Davi 3.000 anos atrás, o que poderá fazer o justo? O cantor Milton Nascimento, ao ouvir um dos CDs, os primeiros CDs remasterizados dos Beatles, ele disse: isso não é Beatles. A melodia era dos Beatles, as vozes eram Beatles, os instrumentos, a dinâmica era Beatles, era a banda de fato. Mas os ouvidos musicais treinados e atentos do cantor o levaram a declarar: isto não é Beatles. Pois havia imperfeições, incorreções, que somente os ouvidos musicais atentos do cantor e compositor poderiam identificar. Imperfeições que danificaram a qualidade do original, da banda dos Beatles. Tenha você certeza do que você ouve sobre a palavra de Deus. Tenha certeza do que você prega sobre a palavra de Deus, do que você ensina sobre a palavra de Deus. Não seja uma remasterização ruim. Pior ainda, não seja distorções da linda inteligência artificial. Porque é o que nós ouviremos nos próximos anos. É o que será estabelecido nos próximos anos. Não troque a comunhão da palavra de Deus pelo Espírito de Deus por uma comunhão com a inteligência artificial. Tenha certeza de que seus ensinos não sejam uma proclamação da IA, mas sim o som original e perfeito das palavras do Espírito Santo. Tenha certeza que do que você vai ouvir nos próximos anos não esteja embutido a poluição, os ruídos imperfeitos que destruirão, que danificarão, que poluirão
os fundamentos preciosos da palavra de Deus. Não se pode seguir um Cristo remasterizado ou um Cristo apresentado por algo artificial. Nós precisamos do original. Não se pode seguir esse Cristo se os fundamentos forem destruídos. Já disse Davi: o que pode fazer o justo? Eu não vou fugir dos meus inimigos. Eu tenho fundamentos que garantem a minha vitória. E Davi foi vitorioso, porque aqueles fundamentos foram até o fim de sua vida. E ele morreu em longa velhice, aprovado por Deus. Você lê sua Bíblia? Você lê algum livro? Você já leu a biografia de João Calvino? Já leu a biografia de Lutero? Fundamentos que não podem ser esquecidos. Tá bom? Acabou. É isso aí, pastor.